Dá uma olhadinha, Márcio. O barulho que tá fazendo esse mecanismo aqui. Ele não tá bom não. Eu tô gravando pra você ver, tá? Dá uma olhada, você vê. Deixa a hora que ela se tripular, você vai ver o barulho que ela tá fazendo. Além de fazer o barulho, ela não tá também agitando para lavar. Mas escuta o barulho, você vê. Olha. Escutando? Ninguém aguenta esse barulho não. O outro velho também tava fazendo esse barulho. Eu já condenei o velho por causa desse barulho. Agora, olha. Tá escutando? Ó. Esse barulho não é normal. Pode ser esse barulho. Pode existir. Eu vou te mandar o vídeo para você ver.